Droga, uma partida intensa, olha ali, eu não tenho linha.
Ela falou que ia pôr essa roupa rosa hoje pra dar sorte, viu? Bom dia. O queijo tem que deixar ganhar. Pelo amor de Deus. Agora é o fim. Ed, o que é que é? Vai deixar de parafuso, não vai deixar de parafuso em lugar nenhum.